E aí, pessoal, bora ganhar dinheiro hoje? Bom, hoje vamos estar falando aqui, corrigindo um erro que eu cometi no primeiro vídeo, né? E também falar sobre novidades sobre o jogo Upland, né? Primeiramente, eu quero agradecer a todo mundo que está se inscrevendo no canal, que está curtindo, compartilhando e deixando comentário, tá? E agradecer principalmente, tem dois colegas lá no grupo nosso do WhatsApp, que eles que me ajudaram muito, assim, a crescer na plataforma aqui, a entender uma boa parte do jogo, tá? Então, assim, como a gente fala, né? Quem faz parte de alguma comunidade, tá bem, porque tem sempre gente nos auxiliando aí. Então, quero estar agradecendo eles. Se não fosse por eles, eu não tinha nem aberto os olhos para esse projeto, beleza? Então, eu vou estar passando algumas coisas aqui. No primeiro vídeo, eu mostrei a ferramenta, né? Onde a gente consegue dar uma pesquisada nos terrenos que são disponíveis. E aí, eu mostrei um filtro errado aqui, ó. Vamos abrir aqui o site, né? Para vocês entenderem. Nesse site, nesse status aqui, eu tinha colocado a venda UPX aqui, ó, nesse campo. E, na verdade, a gente tem que deixar aqui Unlimited, tá? Que são os terrenos que ainda não foram mintados, que o jogo deixou para novos usuários, porque aí você vai conseguir achar terrenos com valores melhores. Aqui, ó, como eu tinha falado para vocês, lá do terreno que eu moro, que eu tô, né, que é o Queens. Aqui, ó, vamos colocar o Queens aqui. E aí eu vou deixar o resto do mesmo jeito, ó, Queens, aqui deixa bairro em branco mesmo, coloca aqui Unlimited, construção todos, apenas FSA, e aqui preço à venda, e vamos procurar. Vamos olhar aqui, né, a média de preço que tá, para vocês terem uma ideia dos valores. Então aqui, ó, o preço, agora aqui tá o preço certinho dos terrenos lá que estão disponíveis. No Queens, o terreno mais em conta aqui tá 5.214, né? Então, esse é o valor médio, o mais barato. Então, já está mais caro. Para quem vai começar a free, não é muito interessante, né? Vamos dar uma olhada em outros terrenos aqui, só para a gente ter uma ideia de outros valores, né? Vamos olhar, vamos procurar aqui Detroit. Vamos olhar o Detroit, que a gente tinha olhado aqui no primeiro vídeo, né? E vamos ver como que está aqui. Em Detroit, vamos ver os valores. Ó, o valor aqui Detroit, 2.900, está com preço muito bom. Muito bom mesmo para quem está começando, consegue comprar e ainda tem uma vantagem, ainda que vai sobrar valores. Aqui, ó, tem os metros quadrados, né, que tem aqui, ó, o espaço, 43 metros quadrados, 33. Então, é bem simples. Aí, eu não tinha mostrado aqui como você faz para você chegar nessa localização quando você escolher lá. Você vai, aí, tipo, você encontrou aqui o local, você quer pegar o endereço certinho para você encontrar lá, né? Só você copiar aqui, ó, esse endereço, tá? Copia ele, vamos copiar, né, para poder tá colocando lá. Vem aqui no Upland, né, na plataforma, vem na lupa, aqui, ó, você vai clicar e vai colar esse endereço que você copiou lá. Ali, ó, já encontrou, tá vendo? 1039, só clicar nele que você vai ver o local lá onde fala que tá mais em conta, beleza? E aí o próprio localizador vai encontrar o local lá. Como eu tô num local bem distante, bem diferente, que é o Queens, né? Eu teria que fazer uma viagem para lá para poder estar comprando. Mas o sistema de procura é esse. Você encontrou aqui certinho o endereço que você quer, só copiar ele aqui e cola lá que você encontra. E aí, escolhe a cidade que você achar melhor, tá? Tem aquelas que são preferidas do pessoal, mas aí vocês podem pesquisar lá no grupo do Telegram ou então do Discord. O Discord é melhor para vocês estarem pesquisando isso aí. Quer ver? Vamos ver Rio de Janeiro como é que tá. Se mudou muita coisa aqui. Vamos olhar aqui. Eu quero futuramente comprar um terreno no Rio de Janeiro. E aí, para ter aqui, que o pessoal diz que é bom também o local. Aqui, ó, tá na média de 4 mil, né? 4 mil UPX para poder comprar aqui no Rio de Janeiro. Tá um valor alto, mas dá para comprar. Para quem está iniciante, consegue comprar um terreno lá sim. Consegue comprar de boa. Então, o esquema de pesquisa do Upland é esse aqui. Aqui, ó, já encontrou aqui o endereço que eu tinha mandado colar, tá vendo? Aqui o FSA. Tá cinza porque eu não tô aqui, tô longe, né? Se eu tivesse aqui perto, ia ficar verde disponível para poder eu pegar aqui essa localização. Então, eu vou estar falando agora da novidade, que eu já tinha meio que deixado em aberto lá no primeiro vídeo, né? Então, eu vou estar falando sobre o lançamento dos novos terrenos que o Upland vai ter agora,
que vai ser lá na Argentina. Eles iam abrir terreno num local onde fosse país de origem do país que ganhou a Copa, né? Então, principalmente para quem está começando, é uma oportunidade muito grande. Compensa muito quem está começando comprar um pack, nem que seja aquele pacote lá de 5 mil, né, que custa 5 dólares, não dá nem 30 reais. Você comprar aquele pacote para você ter o PX, se tornar um Uplander, né? E aí você comprar um terreno lá. Por quê? Porque lá você vai conseguir comprar terrenos bem baratos, bem mais em conta. E aí o que acontece? Depois você pode revender esses terrenos com um preço muito maior, entendeu? Porque, como eu falei no começo, esse jogo ele se baseia em compra e venda de terrenos. É um metaverso que está crescendo, onde as pessoas vão ter que gastar o PX para se locomover de um lugar para outro, vai ter que gastar o PX para fazer visitas, de várias formas possíveis. Então, é muito interessante vocês estarem tendo uma chance de investir um valor aí e conseguir algo bom, entendeu? Como eu falei, esse jogo ele está só no começo dele, ele está crescendo muito, a FIFA está patrocinando eles, tem altos patrocinadores aí. Então, quem tiver essa oportunidade, aproveita. Então, vamos falar aqui, ó. Vai estar sendo lançado no dia 19 de janeiro, às 9, né, da manhã ou da tarde, aqui, depois a gente vê aqui. Dia 19 vai estar sendo lançado. E aí o que acontece? Vai ser Buenos Aires, né? E aí você vai ter que, pode pegar nos terminais, né? Porque é uma viagem, é como se fosse na vida real, gente. Vocês têm que pegar a viagem de trem para poder chegar no aeroporto pegar o avião internacional e viajar para lá. Tudo isso vai ter um gasto, um consumo de UPX, né? Então, para quem colocou algum dinheiro no jogo, é melhor, porque aí já tem um gasto controlado. Então, dia 16 vai liberar para começar a fazer as viagens, para poder ir para lá, entendeu? Dia 17 de janeiro, tá vendo? Vai dar o registro terminal vai do dia 16 para a venda no dia 17 de janeiro. E aí o lançamento da cidade vem da vitória da Argentina, né, que teve na Copa. E aí o que acontece? Com a abertura lá, horário de Brasília, às 9 da manhã do horário de Brasília, no Vanilla Mode, Buenos Aires, que é o aeroporto lá onde vai ser disponível. Então, gente, olha aqui, 17.500 propriedades vão ser liberadas, tá? 17 mil, sendo que vai ter 48 bairros abertos. Aí, qual que é o grande esquema aqui? É o pessoal planejar qual que vai ser a cidade que vai preferir. Porque, como se diz, como é o local onde teve o campeão da Copa do Mundo, né? Imaginem só que isso aí vai dar uma valorização muito grande. Vai ter uma valorização fortíssima. Então, quem conseguir comprar terreno lá vai ter um lucro muito bom. Como eu falei, eu, quando eu comecei aqui no jogo, consegui comprar um terreno muito bom aqui no Queens, né? Comprei ele de 3 mil e pouquinho, o PX, e vendi ele pelo dobro do preço. Entendeu? Que eu, com a compra de um terreno, eu dupliquei o meu capital. Com a compra do segundo terreno, que eu comprei a 4.800, eu vendi ele a 8 mil, então eu praticamente dupliquei também o meu capital aqui. Uma coisa que vocês têm que fazer para quem começou free é o que? Pedir visita lá no Telegram, na descrição, no Telegram não, no Discord. Na descrição do vídeo eu coloquei todos os links para vocês acessarem, porque assim vocês vão alcançar o mínimo de 10 mil PX aqui para vocês se tornarem um Uplander. Lembra que enquanto vocês são visitantes, vocês não conseguem ficar vendendo terreno, comprando terreno. Vocês até comprar pode, mas vender vocês não vão conseguir vender, entendeu? Esse terreno que vocês pegou aí, vocês só vendem e depois se tornarem Uplander. Então, foca em crescer. Não é fácil, mas assim, tem muita gente nas comunidades que estão lá para ajudar, entendeu? Esse jogo tem muito futuro, tem um futuro muito bom aí. Tá dando uma grana legal, como eu falei. É claro que para quem está começando, no início aí, crescer capital, não é ficar arrancando o dinheiro do jogo. Mas o jogo tem um potencial muito grande para vocês, tá? Muito grande mesmo. Então, eu queria estar mostrando sobre essa novidade para vocês, beleza? Aqui os bairros que vão ser lançados, aqui ó, Boca, o Nunes, o Porto Madeiro, Recoleta, Cancelamento e o San Telmo. Esses bairros, vocês podem, tipo, dar uma pesquisada na internet quais as coisas famosas que tem lá,
os pontos turísticos que tem lá, porque é como se você estivesse comprando um imóvel na vida real, tá? É, então você tem que avaliar tudo isso. Ah, esse bairro aqui tem, é o bairro onde nasceu um jogador famoso. Pode ter certeza que o pessoal vai brigar, se matar para poder comprar algum terreno lá por perto, porque isso aí vai valorizar. Então, fica de olho, tá? E aqui, ó, vai ter possibilidade de expansões, vai ter caça ao tesouro, vai ter muita coisa, 48 bairros aí espalhados. Então, já se programa mesmo para poder estar participando disso aí. Isso aqui é uma coisa que é muito boa para ajudar quem está iniciante a já ter um ganho bom, beleza? E assim, quem for free também, não sei como vai funcionar, mas assim, eu creio que vai abrir uma opção aí para você já começar por lá, né? Não sei se os bairros vão estar com os valores baixos quando for ir para lá. Ou talvez o jogo vai disponibilizar só depois que rolar as primeiras compras, né? Não sei ainda como é que vai ser. Mas assim, já fica de olho também, tá? E usa aí nosso código de indicação. Aqui tem os bairros aqui, ó, que vão ser disponibilizados, esses de azul. Então, assim, fica de olho, usa o nosso código de indicação, porque quando vocês fizerem a primeira compra, se for fazer, vocês já vão ganhar um bônus aí bem maior, beleza? Então, eu queria estar dizendo isso, eu queria estar pedindo desculpa pelo erro aí no primeiro vídeo, tá? Mas a gente está aprendendo, está mexendo, e a gente é humilde o bastante para poder assumir que errou no primeiro vídeo. Então, a diferença é essa, gente. Aqui, você coloca um MITED, tá? Então, assim, muito obrigado pela força de todo mundo, obrigado mesmo. E até a próxima e bora ganhar dinheiro, beleza? Tchau!